It's now about 6:30. No, 7 o'clock in the evening after work. Passing through Cannes and going home. On all of my trajectory, I will only see beautiful natures that I love. I will only find a kind of peace because I pass here every day. Agora são 19 horas. Depois de trabalho, eu vou a caminho para casa, passando pela natureza que eu adoro tanto. Estamos em Cannes. Ao longo do caminho, eu vou encontrando animais, muita paz. De vez em quando, passas uns carros, mas é a paz. E a paz que eu procuro, que eu gosto. E assim, continuo o meu caminho. A 100 metros daqui, vamos encontrar um castelo. O castelo que já data desde 1400 e tal. E este castelo faz parte de uma história muito longa. E de um lado são animais, umas vacas que fazem parte da natureza, e embeleza também a natureza. E daqui a uns 50 metros e vamos encontrar o castelo Cannes. Não, aqui é mais a cultura de bicicleta. Ok, cada um faz da sua forma, não é? Depois, ao longo do caminho, eu vou encontrando também atletas, pessoas que correm. Olá!